o Bolsonaro começou a discutir o indulto com a sua equipe jurídica. Isso passa pelo advogado-geral da União, passa pelo novo ministro da Secretaria de Governo, enfim. A equipe jurídica do Bolsonaro estava com ele. Inclusive, dizem que antes do julgamento de ontem, o indulto já estava pronto. Ou seja, o indulto do Bolsonaro já tinha escrito o decreto com o indulto ao Daniel Silveira. Tem uma coisa aí. O indulto é ilegal. E ele é ilegal por diversos motivos. A chance da STF manter esse indulto é quase zero. É, aí é que tem uma coisa. Por que, que o Bolsonaro ficou duas semanas com sua equipe jurídica para escrever um indulto que claramente é ilegal? E veja bem, eu vou te explicar por que, que ele é ilegal. Primeiro, a decisão da STF contra o Daniel Silveira não foi publicada. Ou seja, não transitou em julgado. Ou seja, o presidente da república não pode dar indulto Contra uma condenação de alguém que ainda, na prática jurídica, não foi condenado ainda. Foi condenado, tem a decisão, mas não foi publicada. O induto do Bolsonaro diz no artigo 2 que, olha, esse induto vale mesmo antes de transitar em julgado. O Bolsonaro, qualquer jurista, não precisa ser um jurista dos melhores, não. Qualquer jurista sabe que isso é ilegal. Dificilmente o Bolsonaro não foi alertado que isso era ilegal, que ó, pelo menos espera aí uma semana, duas semanas, três semanas. Espera aí. O Daniel Silveira vai entrar com recurso. Recurso vai ser negado. Quando for negado, você entra com indulto Bolsonaro. Não. Será que não falar isso para o Bolsonaro? Faz parte da estratégia do Bolsonaro que o induto seja legal para que ele seja derrubado. Essa parte é parte da estratégia do Bolsonaro, para que o Bolsonaro se vitimize. E agora tem uma outra coisa: o induto também fere o princípio da impessoalidade. O que, que é o princípio da impessoalidade, Tiago? O presidente da República, nas suas decisões, ele não pode tomar decisão para beneficiar, beneficiar amigos familiares A ou B claro que o Bolsonaro já feriu esse princípio ó, um trilhão de vezes só que dessa vez ele está ferindo num decreto legal que afronta o Supremo Tribunal Federal por quê porque o Daniel Silveira é amigo do Bolsonaro o inclusive ele foi com o filho do Bolsonaro ontem tentou entrar na STF mas no STF não pode entrar por conta da pandemia da Covid os dois não podiam entrar porque não tem público nas sessões aí foram barrados então amigo do Bolsonaro e do filho dele, ele está concedendo indulto a um amigo, ele fere o princípio da impessoalidade. Esse é o segundo motivo pelo qual o indulto é ilegal. Quer dizer, ele é ilegal tanto juridicamente. Essa parte muita gente pode falar, ah, Tiago, depende da interpretação de cada jurista, se é impessoalidade ou não. É. Só que a parte ele também é ilegal tecnicamente porque como eu como eu falei antes o Daniel a decisão contra o Daniel Silveira não transita em julgado. Aí tem gente que diz Ah Thiago mas se no decreto do indulto o Bolsonaro disse que ele vale mesmo antes de transitar em julgado então o Bolsonaro estava ali precavido disso não. Não, porque a lei não diz isso. Esse é o problema. A lei não diz isso. A lei diz que tem que ter transitado em julgado. O que o Bolsonaro está fazendo na prática é anular o processo. Um presidente da república não pode anular um processo. Ele pode conceder o indulto. Tem mais uma outra coisa. Na lei que fala sobre indultos, nesse trecho, diz claramente que é, o indulto é um é, é para casos de clemência. O que é casos de clemência? Gente que está doente, gente que foi condenada... É, sem provas, gente que está sofrendo na prisão e que a prisão dessa pessoa é uma afronta, aí sim. Por isso, tanto é que muitos governos anteriores tinham, é, sempre no Natal, tinha um indulto de Natal em que dava ali perdão a 100 pessoas, 200 pessoas, o Bolsonaro mesmo fez um indulto para não sei quantos policiais, tudo mais. Ok, no caso do Daniel Silveira, não. Ele nem preso tá, ele nem tá cumprindo a pena ainda, o indulto serve para quem já está cumprindo a pena. O cara foi condenado e tá na casa dele, não vale o indulto, é ilegal. Ele, ele, foi, ele foi condenado, não transitou em julgado ainda, porque ainda cabia recurso, e a própria STF recurso que seria negado, obviamente, e o pior, ele, é, ele não tá cumprindo a pena ainda. Então, o indulto do Bolsonaro é completamente ilegal, o STF vai derrubar, só que agora o Bolsonaro conseguiu dar o maior tiro no pé que ele poderia dar. Lembre-se... Todas as vezes que o Bolsonaro afrontou o STF, ele saiu mais fraco, todas as vezes ele saiu mais isolado, todas as vezes ele foi obrigado a pedir desculpas. Inclusive no dia 9 de setembro do ano passado, ele publicou aquela carta, ele chamou o Michel Temer, ele mandou um avião da FAB buscar o Michel Temer para Brasília. O Michel Temer ligou para Alexandre de Moraes com o Bolsonaro, e o Bolsonaro chorando implorou para o Carlos Bolsonaro não ser preso, e isso foi contado por todo mundo e o Bolsonaro jamais negou, porque isso é verdade, não tinha como ele negar, porque todo mundo que estava presente viu o Bolsonaro chorando. E nessa conversa estava Bolsonaro, o Carlos Bolsonaro, o Temer e um assessor do Bolsonaro. Quem estava do outro lado da linha era o Alexandre de Moraes e talvez alguma, alguma pessoa com ele. O Bolsonaro jamais negou isso. Agora, você acha que o Bolsonaro vai conceder o um indulto? A quem ameaçou de morte o próprio Alexandre de Moraes e o Alexandre vai deixar, você acha? Não apenas vão derrubar o indulto, mas o Bolsonaro ele acabou de assinar a sua condenação. O Bolsonaro, ó, se tinha alguma chance pequena do Bolsonaro não ser preso quando deixar a presidência? Ó, agradeça aos céus. Porque hoje o Bolsonaro conseguiu assinar, ele será preso quando deixar a presidência, e eu vou te falar. Ele vai ser preso por 10 a 1. Vamos lembrar uma coisa aí, só que eu vou falar no, nos próximos vídeos sobre o assunto. O André Mendonça traiu o Bolsonaro. O André Mendonça voltou pela condenação do Daniel Silveira. O voto do André Mendonça, inclusive, foi um voto bem técnico, diferente dos votos que ele dava antes, que eram votos em que ele rasgava a lei, puxava a lei de outro país e tudo mais. Ele e o Cassunuros adoram fazer isso, mas dessa vez não. ele deu um voto bem técnico. Ele falou: olha, eu não vou condenar oito 8 anos e 9 meses porque os crimes da lei de segurança nacional, essa lei não existe mais foi criada uma outra lei, mas esses crimes na prática não existem. Então, mas o crime de ameaça grave existe e está aqui, ó. Condenou ele a dois anos e quatro ou cinco meses de prisão. Como ele foi só um voto, os outros nove condenaram a oito anos e nove meses. o Daniel Silveira pegou oito anos e nove meses. Então, ó, vou falar. Lembre-se de uma coisa. O Alexandre de Moraes vai ser quem vai coordenar, coordenar as eleições. Eu vou falar condenar, coordenar as eleições agora em 2022. Ele vai ser o presidente do TSE. O Alexandre de Moraes. O atual presidente é o Faquin, que também foi nominalmente ameaçado pelo Daniel Silveira. Quer dizer, o Bolsonaro, ele tá causando problemas para ele e para seus aliados, principalmente para seus aliados, durante o processo eleitoral, porque a gente sabe que os bolsonaristas cometem muitos crimes eleitorais. Muitos, muitos, muitos. Eu não tô falando só de fake news não, eles cometem todo o tipo de crime. Agora vai ter o atual presidente do TSE e o futuro presidente do TSE, assim, ó, com uma lupa passando contra todos os bolsonaristas. Então, deputado bolsonarista que cometer crime vai ter a candidatura cassada. Assim como o Francisquine demorou três anos, mas o Francisquini era um deputado bolsonarista estadual eleito pelo Paraná. Ele teve a maior votação proporcional da história do Brasil, não do Paraná, mas do Brasil. Ele, Para você ter ideia, ele elegeu cinco deputados com ele, com a votação que ele teve. O Francisquine teve é, o seu mandato cassado. Está inelegível ainda por mais sete anos e meio, mais ou menos, né? Se tornou ele inelegível, inelegível por oito anos, porque ele fez uma live no dia da eleição. Agora, lá para as quatro, quatro e meia da tarde do dia da eleição, ele fez uma live em 2018 em que ele atacava as urnas eletrônicas. Demorou, mas ele foi, foi condenado. Agora, todo deputado, candidato a deputado, senador, qualquer coisa bolsonarista que cometer crime, não tenha dúvidas. Serão todos caçados, vão ser todos tornados inelegíveis. A coisa vai ficar ruim pro Bolsonaro e o pior. O Bolsonaro perdendo a eleição, ele já sabe, será preso. Agora tem uma coisa: tem parte da esquerda que fala, eu não vou votar no Lula, porque eu não gosto do Lula, por causa do eu, eu acho que hoje ficou claríssimo para todo mundo que em outubro tem uma coisa que o Brasil pode fazer para se salvar de uma guerra civil, de uma tentativa de golpe: é eleger o, o Lula no primeiro turno com uma vitória acachapante. Então, mesmo se, se você é siriça, alguma coisa. Abre bem o seu olho, porque votar em qualquer outro candidato nessa eleição no primeiro turno, que não seja o Lula, você vai estar ajudando o Bolsonaro a dar o golpe de Estado do de Estado dele. Só para que você saiba. É isso. Amanhã falamos mais sobre o assunto. Falou.